Fala, que nem coisa, eu sou o Marco. Tu lê o seguinte, menino. Rolezão de bike voltou. Você vê que lindo. Mano, 22 com óculos, parecendo uma abelhona gigante. E o mano André que parecendo um cara coach. Fala uma palavra inspiradora pra nós. É isso mesmo. É isso aí. Ah, não, é. Nós vamos pra Nova Lima hoje. Mandar 85, 80 km. Nós vamos descer Sabará todinho. Cair pra Raposa, de Raposa pegar Nova Lima. De Sabará, Raposa, é terrão. É perna pra quem tem. Videozão, eu tenho dó de editar agora. O arquivo bruto vai ser grande. Vai tão de 29, só de 26. Ô, oh, delícia, hein? Ô, oh, delícia. Ô, oh, André, me fala o segredo dessa barba, Zé. Muito muito. Sim. E aí, Zé Bruno, como é que você tá? Tá difícil encaixar o suporte da GoPro, hein? Gravou com você, então. Nossa, tá difícil, hein? Noca tá levando a feira. Trouxe o pão, biscoito. Isso, ó. Ô, Bruno, você pegou água? Hã? Você pegou água? Não. Você vai morrer de sede, então. Você vai levar. Você vai morrer de sede. Vou levar pra me tomar, não pra você tomar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Mas livrai-nos do mal. Amém. Deus proteja a gente indo e voltando. Se Deus quiser, bora. Seguinte, são 7h50. Eu vou ligar esse trava aqui, vai bem quando somos nossos. Ó, tá aqui, ó. Tudo certinho, vambora. Olha o futebol aí, ó. Esse canto de futebol só tem véi, Zé. What? Defesaça! And... Oh, the... Cara, ele deu um pulão, Zé. Aqui dessa baré é só morro pra subir, Zé. Não gosto de negócio disso. Não, só morro. Ó, pra cair, Zé. Falar pra você, viu? Eles morrendo aqui, ó. É que mais cansa, velho. Ô, 22, te amo, Zé. Delícia. Delícia. Ó, eu subo morrendo livre aqui, puta que pariu. Mas eu cansei, viu, filho? Ah, o Bruno tá lá na frente, então. E o André tá ali atrás, ali, ó. Agora tem que falar o Bruno que não é descer tudo, não. Ele vai ver a primeira curva ali e virar. Só que ele vai passar direto, você quer passar a conta. Ah lá, cadê o viado, Bruno? Não tá aqui. Pera aí, não vou ir lá atrás dele, não. É pra virar na ponte ali embaixo, ali, ó. Se ele não estiver lá, ou você tá ali, eu vou esperar ele. Aí lá. Aí, tem nada ali. Que se eu tivesse passado, eu não ia atrás de você. Ele deixa você voltar pra trás. Eu não ia atrás de você. Eu já andou já 10, 36 km. Em 40 minutos, tá fraco isso aqui, tá fraco, André, tá fraco, tá fraco. Aqui, ó, vamos seguir reto aqui e lá na frente vira. Tá lá na frente, ó. Aí tem dois caras lá na frente. Parece que tá postando corrida com os caras. Eu não sei o que o Bruno sente, né? O Bruno deve sentir alguma coisa. Eu não sei o que ele sente, não. Aí, postando corrida, ó. E tá metendo marcha, André. É eu caindo sozinho? É eu caindo sozinho. Vamos pegar o Bruno, ó. Recebo nas canelas, ó. Tentar pegar. Acho que não consigo pegar, não. Eu tô cansado. É um fracassado. Falar pra você. Dá pra cansar. Se vocês gostarem, deixa eu marcar uma cachoeira pra ir. Cachoeira é longe. Vai dar um videozão aí top também. Eu só queria saber quem que é o viado tá queimando o mato. 7h30 da manhã. Pra que queimar a beleza do mato? Você deixa o mato quieto. Bem-vindo à Vila Real. O que que é isso? Uma coisa eu te pergunto. Como é que você não bebeu uma gota d'água até agora, Zé? Ó, aqui, ó. Seguinte, nós já andou 14,50. E nós estamos aqui já. Daqui pra terra, acho que é 2 km pra terra. 2, 3. Essa rua aqui é uma bosta pra ver da live, Zé. Vambora, gente, vambora. Tô falando demais, já vambora. 16 km ainda em uma hora. Aí, quando eu vim aqui, ó, tava com terra. O Murão com o menor brincou. Quer ver de totaca na tela aí? Aí, ó, terrão chegou. Essa pontinha aí, eu vou passar na ponte, ó. Ó, ó. Olha, velho. Você tá indo, você cai. Ô, Bruno, você cai aqui, você morre. Aqui você morre. Nossa, é altão, viado. Bom que esse barulho tá querendo parar mesmo. Nossa, minhas pernas. Quando eu vim cá, tinha uma plaquinha aqui, ó. Não sei o que, serra, não sei das contas. Ô, Zé, tem terra, tem dentro do meu tênis, tem terra. Vai achando que a gente é uma uva. Bruno, você conhece a brincadeira da agacha e senta? Aí, eu fiz com ele, não deve ser, não sentando. Olha que desgrama, Zé. Ah, que porra. Que ó. Você vai mandar um vídeo ou você vai mandar um recado? Mandar um recado. Ah, tá. João Vitor, como é conhecido como Chorinho, Luan Bundão, tudo que mandou falar. É o seguinte, próximo rolê, grava Hulk, ó.
Nós viemos aqui uns 2 anos atrás. Não, não tem 2 anos não, tem menos. Agora que eu parei pra pensar, tem menos. Tem menos de 1 ano. Vou aparecer pra vocês aqui embaixo, aqui, ó. O dia que a gente deu esse rolezinho aqui, é o seguinte. Vai vir João Vitor, vai vir Lucino, nós vamos botar aqui esse rolê é bombando de novo. É isso aí, vambora. Bruno, que nem general, né, Zé? Olha o tamanho do bonde, Zé. Olha lá os bondinhos do minério. Doidão aqui, doido, Zé? Vem lá do minério, da negócio do minério lá. Olha o barulho que faz, olha. E tá pesado, viu, Zé? Ô, é o seguinte, eu tô morrendo já. Eu subi um morrinho ali, puta merda, eu subi até em pé, pedalando em pé. Agora tem só piorar os morros, tá ligado, né, Bruno? Tem nesse agora só piorar os morros. Que é bom, você tá fazendo o quê? Bora, pessoal! Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é o Brunão, 22. Estamos gravando mais um vídeo sensacional pra vocês aí. A parte boa é essa aqui, ó, o morrinho. O que é que eu sou sem Jesus? Nada, oh, oh, mulher, e me deixa na ponta do pé, normal. A parte boa do rolezinho é o seguinte, é reta, descida e um pouquinho, bem pouquinho de morro, não exagerado, mas um pouquinho. E o bom é isso aqui, ó, as paisagens, deixa eu ver coisa linda. Oi, galera! Ai, que susto, meu Deus do céu! Puta que pariu! Ó, tá tenso a situação aqui. Nós já andamos já, ó. 33.37. Ah, estão, velho. E André, como é que você tá? Vai subir morro, mano. Vai descendo tiro pra lá. Vambora. Após que eu falei que vocês não vão passar, ó. Chegamos, ó. Agora é só subir. Eu vou falar que você viu. Andar de bike é bom. Só que cansa demais. Eu acho que pior nem é o morro, não é o sol. Olha lá, mais morro, olha que bosta. Ó, pra quem tá perguntando, ó, eu ando 34. No do ano, tá 39, velho. 4 horas e 43 minutos. Mas tem que descer isso aqui tudo. Vai cair lá no centro de BH. Aí, menina, uma vista pra vocês. Que lindo, cara! Nova Lima. Véi, só pedalando que você vê uns negócios desses, né? Só pedalando. Vambora. Graças a Deus, cheguei aqui em cima. Vim pedalando. Ah, pai. Agora é só o morrinho lero-lero até chegar pra descer. Aí, menino, ó. A opção. Olha os prédios aí, ó. Boa também. Agora é só descida pra ir embora. Graças a Deus. Olha, é o seguinte, nós estamos aqui, acabou de comer já. Deitado aqui, velho, tô cansado. O André tá mexendo no telefone. O Bruno tá cantando, normal, normal. O André tem esse fone da Apple aqui, ó, que é o novo. É bom, André? É bom. Se for bom, vou comprar pra mim. Eu tô coçando pra comprar. Eu nunca tinha testado. Vou te fazer comprar, igual você vai fazer eu comprar uma câmera. Você vê como é que dói o bolso. Isso aqui é caro, Zé. Eu vou conectar aqui, Zé. Vamos testar esse fone aqui. Vamos lá, vou pegar aqui, ó, Bluetooth. Segura o botão. Tô segurando. Conectando. Animaçãozinho. Olha, Zé, que disparra, Zé. André, você é um viaçado, né, Zé? Tá conectado, vou testar agora, André. Modo espacial, vou ativar. Ainda dá pra escutar. Agora. Eu tô falando mal? Tá pra caralho. Véi, eu tô chocado. Tá chegando a batida! Não é fingindo a coisa, mas funciona, é spa. Essa borrachinha aqui, né? Que essa borrachinha é ruim, não. Ô, Bruno, vem cá, dá seu ouvido aí. Senta aqui, Bruno. Ah, conectou. Bota no seu ouvido. Não. Abre o sorriso na hora. Você tá.
Vou falar pro seu fone, é outro nível. Menina, é o seguinte, vou finalizar aqui, minha tá na andrada já, pronto pra ir embora pra casa. André, muito obrigado, viu, Zé, ter aparecido aí, ó. Bruno, muito obrigado, viu? Tamo junto. Dá tchau, povo aqui, dá tchau. Dá tchau, André. Falou. Gente, muito obrigado, gente, fique com Deus. E até o vídeo. Valeu, falou. Você quer, bro? O próximo vídeo... Não vou falar, fica na ansiedade em casa e aguarde. É conteúdo pesado. Não, mas...